Uma biomédica foi presa por realizar uma cirurgia estética que acabou matando uma mulher. Acompanhe comigo a reportagem. A biomédica foi presa por exercício ilegal da profissão na clínica dela, no centro de Divinópolis, região centro-oeste de Minas Gerais, depois que uma paciente morreu. A vítima foi submetida a uma cirurgia para retirar gordura abdominal e fazer enxerto nas nádegas. Esse tipo de procedimento só deve ser realizado por médico habilitado, porque se considera-se uma cirurgia de médio a grande porte. Equipamentos para manter o suporte, para saber como está a situação da vítima, pressão, os batimentos cardíacos. E ela não tinha nada disso, além de ser biomédica, ou seja, ela não poderia fazer o procedimento e também não poderia estar fazendo naquele local. Por isso, para a polícia, Lorena Marcondes de Faria Malta, de 33 anos, cometeu homicídio doloso. Lorena Marcondes também pode responder por fraude processual. Segundo as investigações, foram retirados de dentro do consultório materiais em sacos pretos e até em malas, o que pode agravar a pena. A auxiliar de enfermagem que participou da cirurgia, Arielle Cardoso, também pode responder pelo mesmo crime, por ter sido conivente com a conduta ilegal da biomédica. A auxiliar, também detida em flagrante, ficou em silêncio. A vítima, Iris Martins, tinha 46 anos e teve uma parada cardiorrespiratória. Ela chegou a ser socorrida pelo SAMU, mas morreu assim que deu entrada no hospital. A família de Iris contou para a polícia que o procedimento custou 12 mil reais.